É que às vezes eu tento também não poluir, pra não... se acontece alguma coisa, o cara tá falando besteira. Entrou. Entrou e é grande, hein? Entrou e é grande. Vai pro pau, não. Vai pro pau, não. Foi no pau, não. Belo peixe, meu garoto. Vamos lá. Trabalhar. É bonito demais. Tá no pau. Ai, saiu, hein? Vai pular, hein? Que nave, meu garoto. Talento! Vê se tem mais algum atrás, galera. Vou tentar não atrapalhar a cena aí. Mas vamos tentar achar o. Filipão, Vamos lá? me ajuda com o alicate que ele tá quase saindo, cara. Tá no beicinho. Não pula não, não pula não, não pula não, não pula não. Tem que ser de primeira, hein? Ixi, fechou a boca agora. De primeira. Tá pego, amigão! Parabéns, velho. Papa Black! Calma, garotinho. Calma que você vai ser solto. Você caiu nas mãos certas, meu garoto. Olha que macho bonito, cara. Belo peixe. E que interessante, tem 2 minutos que eu falei com vocês aquele peixe que o Felipe pegou que não tá entrando peixe pequeno. Só entra peixe grande. Eu ainda troquei e coloquei uma isca de meia água. Perca a vergonha na pescaria. Se não tá dando certo de um jeito, o importante é pegar peixe. Felipe, dá uma olhada aqui, cara. A gente não perdeu esse peixe por sorte. É, tá bem na pontinha, né? Deixa eu soltar, né, aqui pra mostrar pra vocês um detalhe. Vou oxigenar ele. E essa isca, ela tem uma garateia bem fina, né? Não, e aqui ela, eu até troquei a garateia. Só quando eu vi que ele tava indo pro pau que eu forcei, eu acho que ele chegou a enrolar e abriu. Faz um favor pra mim. Oxigena ele enquanto eu mostro ali pro pessoal a isca. Sem dúvida. Segura aí, em cima aqui pra não soltar a boca. Aí. Harris, dá um zoom aqui pra mim, por favor. Não sei se vai chegar. Sacode com a cabeça aí, gordinho, se chegar aqui na isca. Olha a garateia como é que ficou. A da frente, tá chegando? Tá conseguindo mostrar? A da frente e olha de trás. Tirei esse peixe da sorte, viu? Foi no segundo final pra pegar ele. Sem dúvida. Ainda bem que eu não errei essa vez. Dessa vez você não tentou me sabotar. Levanta ele, vamos mostrar a última vez. Calma, garotinho. Tira a luva pra poder mexer com ele. Tá com muita energia ainda. Que bonito, cara. Que bonitão, que bonitão. Esse vale a pena aproveitar e fazer uma foto dele, né? Olha que lindo. Sim, sim. Aqui a gente vai tirar uma foto. Você já sabe, né? Parar, tirar aquela fotinha. Aí eu volto com a soltura e depois... O quê? A velha cervejinha pra comemorar. Pra comemorar, né? Um sol desse. Calma aí que eu já volto. Vou só tirar umas fotos. Meus amigos, já tiramos algumas fotos, agora eu vou fazer a medição pro torneio, é claro. Peixe bonito, de medida legal. Você segura pra mim, Filipão? Claro. Deixa eu virar o dedo aqui. Pegar o códigozinho da Pesca Center, puxa o rabo dele pra lá pra nós. Bem bonitão, boquinha fechada, machão. Engraçado, né, Felipe? As fêmeas são suas e eu só tô pegando os machos, não sei se isso é bom não, hein? Númerozinho do Harrison 24. Tá lá na mão do Felipe, 50 centímetros, quase 51. Peixe já quadrado, peixe bonito de Serra da Mesa. E lembre-se, pensou em pesca, pensou Pesca Center. Vamos voltar pra água, bonito? Vem cá. Belo peixe. Vem cá. Cara, olha a coloração dele. Vai lá, vai. Sai bonitão. Bem que o bagual cantou a pedra, hein? Pegar peixe aqui nessa área de pedral, a coloração dele é diferente, é brancão. Vai lá, vai. Vai lá. Muito obrigado pela participação. Parabéns, meu querido. Mais um. Feliz pra caramba, hein? Tu me deu uma sorte, cara. Vamos rodar essa temporada toda com a gente? Bora. Rodar desse jeito. Podemos continuar agora, já é direto. O negócio tá diferenciado. Toda vez que a gente vem aqui, sai muito peixe. Dessa vez, cara, eu tenho que admitir que tá excepcional. É, a gente tava comentando hoje de manhã, depois que o Felipe perdeu o gigantesco dele lá, nunca vim pra Serra da Mesa pra passar 2 dias pescando e ver tanto peixe grande saindo. Tá numa média de 55, 57 centímetros. Pra quem pesca aqui sabe que é absurdo pra Serra da Mesa isso. E a gente vai aproveitar o momento então, voltar pra água e pegar mais peixe, né? Se Deus quiser. Espero recuperar o meu, né? Por favor. Eu tô torcendo pra finalizar com 60 up teu. Eu Vamos também. Vamos voltar até o final pra ver se tá certo. Beleza. Muito obrigado, meus amigos. Isso é hora da pesca. Nossa senhora, meu irmão. Perdi. Não é possível. Vai mandar que ele errou.
É muito grande. Isso é que eu chamo de pancada na hélice. Meu amigo. Aqui se entortou a hélice. Isso é que é uma pancada na hélice. Incrível, velho. O peixe quer a hélice mesmo. Não é que ele quer, ele se irrita demais, né? Esse peixe era grande, hein? Não era pequeno, não. Ai do céu, mas voou água, velho. Eu fico feliz que tá filmado essas coisas. Aí agora ele desceu, né, velho? Peguei. Pegou? Peguei. Será que é ele? É ele. Firma pra ele no pau. Acho que já tá no pau, não? Peixe grandíssimo. Tá no pau. Vai lá, vai pra cima. Não força, tá lá. Só firma, não força. Deixa eu tirar a vara aqui pra você. Tá no giga, a chance de perder é menor. Cara, que beleza, que felicidade. Tomara. Depois da pancada na hélice, ele voltou. Tá no giga, Felipe? Ver. Tá. No giga, eu acho que ele não perde. Ixi, não, cara. Tá indo. Vamos torcer pra ele ter engolido o giga. Galera, situação crítica demais, porque eu acho que tá no líder, mas... Olha aí. Grandão, cara, grandão. Vi ele, hein? Eu também vi, só que eu não sei pra que lado que Placuna. Foi. Placuna, ele correu pra cá. Eu vi ele correndo pra cá, eu acho que ele passou por lá da árvore, do lado de lá na árvore. Consegue enxergar? Tô vendo ele. Tô vendo também. Agora, peixaço, peixaço. Vamos dar a volta por lá. Galera, a situação realmente... Vê se ele tá bem preso. Qualquer coisa eu desço com o boga e subo com ele. Eu acho que ele tá bem preso, porque senão eu já teria... Cansado ele já tá aqui, já virou a barriga. É, ele já deve estar bem cansadão. Situação Nossa bem senhora. Crítica, velho. O peixe é realmente um peixe Nós bom. Nós estamos parecendo cachorro na frente de padaria. Saiu. Soltou. Mas eu acho que ele tá ainda no pau. Ele tá aqui, ó, Felipe. Saiu não. Soltou. Ah, pegou na cabeça. Pegou na cabeça. Por isso que ele tá tão nervoso. Não pula não. E a fêmea, hein, Felipe? Ó, eu arrisco em dizer... Que ele veio pra assustar o giga, veio pra repelir o ponto. Por isso que pegou por fora. Bagulho, você joga aí pra mim, por favor. Parecia ser muito maior, obviamente, pegou por fora. Tá aqui do lado de cá. Que briga, pessoal. Nossa senhora. Esse é o peixe pra quê? Pra gente fechar o dia? Cara, acho justo, hein? É o machinho, cara. É o machinho, não é fêmea, não. Só que eu tenho quase certeza que não foi ele que bateu na hélice. A pancada que deu na hélice antes dele pegar o peixe eu foi também acho que não era, muito não. Grande. Vamos lá, vem cá, queridão. Vem cá, pequeno. Galera. Boquinha. Aí. Tá aí, cara. Tá aí. Vocês viram que pela briga... Se não der, vai ficar faltando 1 milímetro pra 50, hein? É. Olha aqui, ó. Pegou pelo... na testa dele. É. Acredito eu que ele veio pra espantar e... Soltinho já. Botou... Por isso que ficou tão ignorante, cara. Não pega na boca, você não consegue virar, né? A cara dele, ele vai pra onde quer. Bagó, deixa os pau da serra da mesa, moço. Pode deixar eles aí que eles servem pra nós pescar. Olha aí, ó. Que belo peixe. Bonitão, hein, Felipe? Lindo, hein? Brigou igual gente grande. Assustou. Deve... Com aquela pancada que teve, claro que a expectativa é descer o giga e acertar quem bateu, né? Sim. A gente tem... Acho que... todos aqui acho que não foi esse que bateu, né? Porque pela pancada era maior. Parecia que tá, você falou um bujão de gás, né? Bujão de gás. Acho que tinha jogado um bujão de gás dentro da água. Esse é um peixe de... Bem isso aí, acho que vai beirar os 50. Se não der, falta milímetro para 50. Vamos tirar uma foto? Vamos e depois sim. vamos soltar ele? Vamos oxigenar ele, galera. Bater uma foto. Depois a gente manda ele pra vida aí, pra vocês. Vai lá, Felipe. Mostra a última vez pro pessoal de casa. Pra gente dar a vida pro bruto, pro astro principal do programa. Belo peixe. Assustou a gente, hein? Coração tá na mão. Mas assim, o tamanho do peixe é relativo. Eu acho importante a gente estar aqui, né? Deixa eu subir aqui pra ficar perto. Vim pescar, é importante. Então... O exemplar grande é um pouco de sorte, é a consequência, com técnica, né? É a consequência da pescaria. Mas vou te falar, hein? Quem tá assistindo a gente na TV Brasília, o pessoal pesca aqui em Serra da Mesa e sabe que aí já é troféu de Serra da Mesa, hein, cara? É verdade. 50 centímetros já é um peixe de respeito. Esse aí não é mais trick, né? Esse já é um peixe de verdade. Verdade. Bem forte, inclusive. Tá gordo, comendo aí, bem. Manda pra vida, machão. Vamos lá. Vai, garoto. Fazer aqui. Você dá um espetáculo pra gente aqui. Vai embora, garoto. Quando você quiser, você vai.
Coisa linda, olha, cara. Aí, ó. Sadio, né? Sadio. Importante, saiu sadio. Filipão, muito obrigado. Muito obrigado, meu irmão. É o seguinte, a nossa pescaria aqui ela vai durar o todo 5 dias. Hoje nós estamos no segundo dia. Felipe foi nosso convidado, como eu falei na abertura do programa para vocês. E é claro que ele não perderia a chance de a gente produzir um canal também para o YouTube. Certo. Então, para você que ainda não conhece o canal do Felipe, Salt Fish Brasil, nosso canal do Hora da Pesca, para você que ainda não é inscrito nos dois, se inscreve lá. Que além desse programa que você está assistindo na TV, vai ter um conteúdo exclusivo lá que a gente vai gravar agora para o YouTube. A gente vai começar a gravar para o YouTube. Na verdade, eu acho que agora a gente vai para pousada, piscininha, amor. Sim, né? Uma descansada que o dia já rendeu. Então é o seguinte, foram 2 dias de pesca, foi gostoso pra caramba, pegamos muito peixe. Agradeço demais a pousada Serra da Mesa, agradeço Bagó, o nosso outro amigo que guiou aqui no outro barco, que foi com o Harrison. Lembrei meu nome? Macabeu. Macabeu. O resto da piada não precisa, né? É difícil de lembrar. Ele que foi com o Harrison aí no outro barco, Bagó, como sempre com a gente. Seu Gil, que é o proprietário da pousada, que nos convidou para voltar aqui, nos deu a oportunidade de trazer o Felipe. Fico muito feliz por poder estar aqui e conseguir de novo fazer essa pescaria sensacional que a gente fez. Filipão. Obrigado novamente, muito obrigado, tá? Meu irmão. Oh, eu que agradeço. Fiquei muito feliz de ter vindo para cá e convido o pessoal a curtir o canal Salt Fish em Brasil lá. Vocês vão ver pescarias. O canal se iniciou no sul do Brasil com a pesca de traíra, que hoje está muito difundida, sim, já. Sim. Era um peixe que não era muito levado na pesca esportiva e hoje é tratado como um peixe bem bacana para a pesca esportiva. Tem que respeitar as dentuças, que elas dão uma felicidade absurda. É, gente, acaba, né? Com as iscas também. Corta líder. Então, se o pessoal quiser ver esse tipo de material. E hoje também eu viajo o Brasil todo pescando, como estou aqui. Frequento outras regiões, pescando tucunaré também, robalo. Então, pode ver tudo lá no canal. Tá tudo lá pro pessoal se divertir. Além de ser um amuleto da sorte. Se bem que eu não tenho mais certeza. Se ele me deu sorte, eu tirar o Harris do barco que melhorou o negócio. Eu não sei. Eu vou descobrir isso depois, quando o Harris voltar pro barco para gravar comigo. De qualquer forma, fico muito agradecido a todos que nos assistiram até agora. Domingo que vem tem de novo Hora da Pesca na TV Brasília. Não perca. Fiquem todos com Deus e até o próximo Hora da Pesca. Valeu. Valeu, Filipão. Até mais.